pessoas amadas do coração de Deus. Uma grande alegria estar de volta com você, uma grande alegria ter você de volta no nosso canal. Partilhe, compartilhe o seu canal de evangelização, de formação pessoal e de muita informação também. Quero lembrar você que ainda não está inscrito, aproveite essa oportunidade, inscreva-se no nosso canal, venha participar do nosso projeto. Projeto de evangelização, de informação também. Também não se esqueça de dar o like ao final do vídeo e de assistir todo ele até o final para que o YouTube possa recomendar para mais pessoas. Muito obrigado pelo seu apoio, muito obrigado pela sua inscrição, muito obrigado pelo seu like. Hoje eu quero mais uma vez falar com você sobre dízimo. Dízimo, vocação e fraternidade. Nós todos já sabemos que o dízimo é fruto da gratidão, do amor, da fé e da obediência a Deus. É também fruto da evangelização, fruto da conscientização do grande amor de Deus para conosco, do amor ao próximo, da justiça, do fortalecimento da fé, partilha, fraternidade e compromisso cristão. O dízimo está na lei de Deus há cerca de 1.300 anos antes de Cristo. Você vê isso lá no nosso livro sagrado, a Bíblia, em Deuteronômio, capítulo 12, versículos 6 a 11 e 14. E também no capítulo 14, versículos 22 a 29. O dízimo brota em um coração convertido, que reconhece o amor de Deus, que reconhece que tudo que nós somos, tudo que nós temos, é graças a esse maravilhoso Deus. E o principal objetivo do dízimo na Igreja Católica é evangelizar, gerar partilha e fraternidade na Igreja e no seio do povo de Deus. Na nossa Igreja também é o quinto mandamento. Diante do plano de Deus, da essência, existe a necessidade da partilha. O dízimo é e sempre será um compromisso com Deus, um compromisso com a sua Igreja, com a sua comunidade, com os seus irmãos. Por isso que nós dizemos que o dízimo é a expressão de amor, de fé. Aquela máxima, um por todos e todos por um. Ora, querido amigo, querida amiga, nós reconhecemos que Deus é o nosso Pai e a Igreja é a nossa Mãe e nós somos os filhos. O dízimo que cada um de nós contribui em nossa Igreja, na verdade, é uma doação que é para nós mesmos, que retorna para nós mesmos o povo de Deus na forma de frutos de evangelização, de missão e de caridade nas dimensões eclesiais, missionária e caritativa do dízimo, além, é claro, da dimensão religiosa. O dízimo é uma pastoral que deve ter a participação de todos, a começar pelos párocos, pelos ministros ordenados, ter a participação de todos os agentes das outras pastorais. O fato de você pertencer a uma pastoral que tem um trabalho magnífico na Igreja não lhe exime de ser dizimista. Você também é convidado a contribuir, além do seu tempo, do seu talento, também com o seu tesouro, para que a Igreja tenha as condições necessárias para exercer a sua grande missão, que é a missão deixada por Deus, por Jesus. E todos nós,
participante da igreja, participante de todas as pastorais, nós somos chamados a ser dizimistas, vivenciar a partilha, o amor e a fraternidade nas nossas comunidades. Com os recursos materiais do dízimo, é que a igreja caminha, que ela desenvolve suas atividades, evangelizando, exercitando seus dons, suas virtudes, seus carismas e seus talentos. É através do dízimo que Deus insere no contexto da igreja e do povo a sua presença. É fato que é o seu dízimo, o meu dízimo, o nosso dízimo, que ajuda a construir, a manter e a sustentar a nossa igreja, a sua igreja. E é do dízimo que deve vir todos os recursos necessários para o sustento da comunidade, os recursos necessários para as missões, o recurso necessário para a catequese, o recurso necessário para todas as pastorais, o recurso necessário para toda a vida da igreja. E uma comunidade que persevera na evangelização, trabalha e conscientiza os seus fiéis sobre a importância do dízimo, sobre o valor do dízimo e a partilha, é uma comunidade forte e, com certeza, seu dízimo também será forte e suficiente para atender suas necessidades. Haverá partilha, haverá fraternidade, haverá união, haverá amor, haverá vocações, haverá comunidade forte, saudável e dinâmica. No contexto da fé, o dízimo nos educa mais no amor, na misericórdia, na justiça, na caridade, na fraternidade e no plano de partilha, que é a essência do reino de Deus. Se nós somos generosos na nossa contribuição com o dízimo, Deus também será mais generoso conosco, porque Ele mesmo diz: aquele que pouco planta, pouco colhe, e aquele que muito semeia, muito colherá. Analise comigo isso aqui. Deus, Ele distribui todos os dons, todas as bênçãos, todas as graças gratuitamente. Deus sempre derramou, continua derramando e vai continuar sempre derramando incontáveis bênçãos sobre cada um de nós, sobre nossas famílias, e isso sem nos exigir nada em troca. Então, que Ele conceda a graça de que nós também possamos fazer o mesmo, que cada cristão, cada fiel colabore na sua comunidade, cada um dê aquilo que pode, aquilo que manda o seu coração convertido, seu coração cheio de gratidão, cheio de amor, cheio de fé e de generosidade, e também aquilo que exige a sua consciência. O dízimo na nossa igreja, ele é um sinal, ele se constitui um sinal de que somos cristãos, que nós vivemos em comunidade, que a igreja é nossa família e nós nos preocupamos um com os outros. O dízimo é um gesto também de ação de graças, um ato de gratidão a Deus por suas infinitas graças em nossa vida. O dízimo é um gesto de amor, um gesto de fé, de partilha, de fraternidade, de doação. Portanto, meu querido amigo, minha amada amiga, é dever de cada um de nós, cristãos, católicos, agradecer a Deus por tudo. Agradecer pelo que temos, pelo que somos, agradecer, começando agradecendo pela vida,
agradecer pela nossa saúde, pelos nossos familiares, pelo nosso pai, pela mãe, pelo esposo, pela esposa, pelos filhos, pelos netos, pela vida, enfim. E a nossa gratidão, ela deve ser concreta, não apenas com palavras. E nós agradecemos concretamente a Deus quando nós nos abrimos à conversão, buscando viver integralmente o Evangelho do seu Filho Jesus, e quando nos comprometemos com as coisas do Reino de Deus, com as coisas de Deus, ajudando com o nosso tempo, com o nosso talento e partilhando um pouco do muito que Deus nos dá com a nossa igreja, para a expansão do Evangelho e para a expansão do amor de Deus que é expresso pela nossa igreja. Amigo, amiga, lindo povo de Deus, espero que esse vídeo toque em seu coração. E você que ainda não é dizimista, reflita quanto Deus é generoso com você, quanto Deus te ama, quanto Deus te dá tudo. Será se custa você, de acordo com o seu coração, de acordo com aquilo que você pode contribuir com o dízimo na sua comunidade? Pense nisso. Grande abraço. Que Deus derrame chuvas de bênçãos sobre a sua vida e a vida de sua família. Até o nosso próximo vídeo. Tchau!